Gustavo Lima e Andressa Suíta juntinhos o dia numa curtição familiar e agora à noite em um clima romântica onde musa Andressa Suíta ainda escreve na legenda. Relaxa, baby. Tá pancada bebezada. Então bora pro vídeo. Só vem. Você sabe o que é narizes? Narizes é um monte de narizes. Nariz? O quê? Narizes é um monte de nariz? O dois tá voando. Chega de vem família com dois pequenos. Melhor. E aí, gostou? Então já se inscreva no canal e ative a sineta das notificações para que o YouTube te mande somente vídeos que você ama assistir, igual a esse. E não esqueça-se de deixar o like no vídeo e até mais, bebê.